Boa tarde, sejam muito bem-vindos à tertúlia literária do Instituto Federal de Brasília, campus Riacho Fundo. Hoje é 25 de novembro de 2022. Um aviso importante, este vídeo está sendo gravado e será publicado posteriormente em nosso canal do YouTube. Antes de iniciarmos os trabalhos, gostaria de observar que essa atividade se realiza sob a forma de um projeto de extensão do IFB e que, por isso, aqueles que participam dos encontros virtuais às sextas-feiras farão jus a uma certificação que será emitida em tempo oportuno. Eu sou o professor Alex Arlen. Com o professor Rafael Voit, coordeno as atividades deste projeto que realiza neste segundo semestre de 2022 o ciclo de leituras Legenda Áurea, Vida de Santos. O ciclo de leituras tem por objeto a obra homônima de Jacopo de Devarazzi, e hoje daremos continuidade à sequência de leituras que intitulamos A Santidade Feminina. Neste vídeo, nós concluiremos a leitura do capítulo 90 da Legenda Áurea, intitulado Santa Maria Madalena. Antes de iniciarmos a leitura, vamos fazer uma. Breve recapitulação do que já estudamos sobre Maria Madalena. Publicamos no último dia 13 de novembro um vídeo com análise da figura de Maria Madalena no Novo Testamento. Examinamos as passagens que, sem sombra de dúvidas, falam de uma personagem chamada Maria Madalena. Examinamos também outras passagens nas quais a tradição viu -a também a figura de Maria Madalena. Realizamos a leitura de textos apócrifos nos quais Maria Madalena é referida ou aparece como personagem. E iniciamos a leitura do capítulo 90 da Legenda Áurea, dedicada a Santa Maria Madalena. Então vamos dar início à atividade de hoje. Eu separei aqui alguns fragmentos então para a gente realizar a leitura. E as outras partes, digamos, aí, entre esses fragmentos, a gente vai dando informações e, e também é possível fazer depois a leitura a é, leitura solitária. Né? É, a primeira parte. Que fala assim, mais especificamente sobre a, os primeiros anos de vida de Maria Madalena, né? o período em que, ela, em que ela viveu com Jesus e pouco depois da morte de Jesus. Eu acho que vale muito a pena depois fazer uma leitura atenta, comparando com aquilo que nós já falamos é, de Maria Madalena no Novo Testamento e também nos textos apócrifos, porque ali a gente consegue perceber né, a origem de muitas das coisas que Varazi menciona na sua geografia. Rafael, você pode ler, então? Eu separei aqui um, um, um fragmento dessa, dessa parte, um fragmento final, só para a gente fazer um rápido comentário sobre a relação de Maria Madalena com Jesus. E depois a gente avança para aquela segunda parte, que, que narra a história de Maria Madalena em Marsella. Você pode fazer a leitura, por favor? Sim. Vamos lá. O Senhor concedeu imensos benefícios a Maria Madalena, distinguiu-a. Com sinais de predileção. Expulsou dela sete demônios, inflamou-a totalmente de amor por ele. Tornou-se íntimo dela, passou a ser seu hóspede, fez dela a encarregada de cuidar de suas viagens e sempre a defendeu com doçura. Fosse diante do fariseu, Simão, que, comparando-a com a irmã, taxava-a de imunda e preguiçosa. Fosse diante de Judas, que a chamava de dissipadora. Quando a viu chorar, ele mesmo não conseguiu conter as lágrimas, e por amor a ela ressuscitou seu irmão, que havia morrido quatro dias antes. Segundo Ambrósio, foi por amor a ela que livrou sua irmã Marta das hemorragias que a atormentavam havia sete anos. E foi por seus méritos que uma criada da irmã, Martila disse as tão doces palavras: bem-aventurado e digno é o ventre que o carregou. Ou seja, ela lavou os pés do Senhor com suas lágrimas, enxugou-os com seus cabelos, cobriu-os com um guento. Foi a primeira que naquele tempo de graça fez solenemente penitência, que escolheu o melhor caminho. Que sentada aos pés do Senhor, escutou suas palavras, que ungiu a cabeça do Senhor, que permaneceu junto à cruz durante a paixão do Senhor, que quis ungir seu corpo com um guia, que quando os discípulos se afastaram do sepulcro, não saiu dali, que viu Cristo ressuscitado, tudo fazendo dela apóstola dos apóstolos. Ok. Bem, esse fragmento aí eu acho que é uma síntese né, de tudo que nós já falamos e comentamos aqui, de como que a figura de Maria Madalena aparece na tradição e aí a gente consegue perceber, digamos, em que etapa né, desta desenvolvimento da sua figura no interior da tradição, Varazzi captura a sua imagem. É né, quando ela já está bastante fundida com a Maria de Betânia, né, várias dessas coisas que ele cita aí, na verdade, elas aparecem no, no Novo Testamento, é, referidas a uma personagem chamada ou Maria de Betânia, ou mesmo, a depender do, do Evangelho, é, apenas referenciada como uma mulher. Né? Então, só para fazer aqui uma, uma rápida rememoração né, do que ele diz aqui. Né? Então, os sete demônios, sim, como o, o Novo Testamento de fato fala de forma expressa que Maria Madalena foi liberta. De sete demônios por Jesus Cristo, graças à intervenção de Jesus Cristo. Né? É, essa parte aqui de totalmente inflamada por amor a Ele, que, como eu disse né, em um dos comentários, que à medida que a figura vai ganhando corpo e ela vai se fundindo com outras figuras do Novo Testamento, o grau de intimidade dela com Jesus vai aumentando, ela se torna uma pessoa mais próxima de Jesus. Né? Nas passagens em que Maria Madalena aparece. É, citada expressamente, a única interação que nós sabemos, né, de que sabemos dire diretamente dos Evangelhos é a interação que ela tem com Jesus depois da morte. Só que quando ela é fundido com a figura de Maria de Betânia, aí há outras interações que ela tem com Jesus e isso aumenta o grau de intimidade dela com Jesus, né? Acho que daí que varase Faça esse, esse comentário. Né? É, essa parte aqui de cuidar da, das suas viagens é interessante, porque eu achei isso também em outro, um outro texto que eu estava lendo, sobre Maria Madalena e a relação dela, né? E fala também que ela se tornou uma espécie, ela era uma espécie assim de. Que organizava a agenda de Jesus e coisas do tipo. Mas eu não sei exatamente de onde que isso saiu, né? Porque até onde eu vi, onde eu consegui achar nos textos. Ela é citada como uma pessoa que acompanhava Jesus. Né? Agora, esse papel de desempenhar uma figura mais é, próxima, né, de organizar, cuidar das viagens, confesso que eu não consegui mapear a origem dessa informação. É, aí é que ele fala de Simão, o fariseu. Quando ele fala de, disso aqui, ó, que ele a defendeu diante de Simão, o fariseu, então ele está se referindo àquele fragmento é, evangélico da mulher que, entrando na casa. Do fariseu que recebia Jesus naquele momento, né, lava os pés ou a cabeça de Jesus, eu não, não vou me lembrar exatamente né, qual dos episódios, mas eu acho que é os pés de Jesus. Né? Lá nesse fragmento fala-se de uma mulher, inclusive, salvo engano, nem se cita mesmo o nome de Maria. Né? Então aqui ele está citando, está fazendo referência a este episódio. É, e depois, quando ele fala de Judas, é porque. Há uma variação, uma outra versão desse mesmo, dessa mesma narrativa, que, salvo engano, aparece em João, em que a figura que condena a ação de Maria Madalena é Judas. É interessante porque é o seguinte: há quatro versões dessa, dessa, desse episódio, né? E uma das versões, ela é repreendida por ser uma pecadora. Quer dizer, na verdade, não é nem ela que é repreendida. Na verdade, em uma das versões é o fariseu, né, é, no caso Simão duvida de Jesus porque Jesus está, tem ali a seus pés uma pecadora e não reage aquilo então digamos e aí Jesus protege a, defende digamos a figura da, da mulher mas é, porque ela estava digamos assim, sendo estigmatizada pelo fato de ser peca, pe, pecadora aí há outra duas narrativas duas narrativas que o, os, os comentários bíblicos digamos aceitam como variações do mesmo episódio, é, em uma os discípulos, veja, os discípulos de Jesus condenam a atitude dela por ser uma, uma, uma atitude como diz aí dissipadora, né, ou perdulária, né, porque ele estava desperdiçando um unguento muito valioso. E na narrativa de João, quem faz esse comentário é Judas. E o narrador ainda acrescenta que ele faz aquele comentário não porque ele se preocupasse com os pobres, né, porque o comentário é tipo assim: né, é, poderia se vender esse, esse unguento e dar o dinheiro recolhido dessa venda aos pobres. Né. E aí o, o, a narrativa, o narrador faz um comentário de, sobre esse comentário de Judas, né, informando que ele faz aquilo não porque ele ama os pobres, mas porque ele tinha a bolsa a bolsa que coletava as as doações que os discípulos de Jesus recebiam e que ele roubava parte do dinheiro que ele era guardado né? essa parte que eu acho muito interessante também ó quando a viu chorar ele mesmo ele Jesus não conseguiu conter as lágrimas e por amor a ela ressuscitou seu irmão que havia morrido quatro dias antes esse fragmento também é um fragmento interessante porque é um fragmento que fala da ressurreição de, de Lázaro né? E aí eu gostaria de recordar que a narrativa ela ocorre da seguinte forma, se eu não me engano ela aparece em João também. É, Jesus é, é avisado de que Lázaro está doente, só que resolve não ir imediatamente visitá-lo. Quando ele chega à cidade, é, eu não me lembro se lá a narrativa fala claramente de Betânia, né? Mas chega à cidade é, e que Lázaro morava. E aí Lázaro era irmão de Marta e de Maria, né? De uma Marta e de uma Maria. Marta o recebe e informa que Lázaro já está morto e Jesus a consola. Né? Mas a narrativa diz apenas que ele a consola e que diz que se ela tiver fé tudo vai é, vai, vai se encerrar né? da melhor forma possível. Enquanto isso Maria fica em casa. Jesus então é, sai para visitar o túmulo e Marta vai até Maria e diz que Jesus está a chamando. É, veja Marta diz olha Jesus está te chamando Maria então sai correndo é, para encontrar Jesus e quando encontra Jesus ela faz um o, ela repete a mesma coisa que a irmã disse né? se tu tivesse, se tu estivesse aqui Lázaro meu irmão não teria morrido e aí há um comentário que o narrador faz neste fragmento que é muito interessante porque ele diz que Jesus ficou comovido ele usa uma expressão que eu não me recordo Exatamente assim, como, mas o conteúdo é esse, né? Jesus ficou comovido, é, e aí lá fala que ficou comovido depois daquilo que ele falou, vendo a tristeza de Maria e dos judeus. Né? Usa-se essa expressão. E aí, depois disso, ele vai e ressuscita. Então, note como que aqui no texto, Varazzi como que faz um comentário interpretativo. Um, ele, ele avança um pouco na, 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 na sua. Na, na, na leitura, porque ele diz assim, ó. Primeiro, ele diz assim: quando a viu chorar, ele mesmo não conseguiu conter as lágrimas. Salvo engano, a narrativa não fala que ela chorou, e nem que ele chorou. Fala apenas que ele ficou comovido, né? Que ele ficou. É... É... Eu não me lembro a expressão, mas é a expressão até muito bonita, mas tem sentido, né? De que ele ficou perturbado. É... E por amor a ela, ressuscitou seu irmão. Né? É interessante, né? Porque veja que a, o, o, é, Jesus não ressuscita nem mesmo por amor a Lázaro, mas por amor a ela. Então, ou seja, a ressurreição de Lázaro vira aqui no texto de Varazzi uma dádiva, uma graça que Jesus faz por amor de Maria Madalena. Note como o grau de intimidade aqui né, ainda se torna ainda mais é, é, forte. E aí depois ele encerra com essa passagem, né, citando Santo Ambrósio, né? Ele fala: Foi por amor a ela que livrou sua irmã Marta das hemorragias que a atormentavam havia sete anos. Este fragmento, eu precisaria fazer uma consulta assim nos textos do Novo no, Testamento, no, porque eu não, eu não confesso que eu não tive tempo de fazer isso essa semana, mas, a não ser que eu esteja enganado, eu acho que está. A uma outra fusão que está ocorrendo aqui nesse fragmento, porque eu não me recordo de, de nenhum dos quando eu fiz a primeira pesquisa no Novo Testamento de Marta ter sido curada de hemorragias isso ter sido citado, mas há um evento muito famoso na também no, nas narrativas evangélicas que narra a história de uma mulher que quando Jesus passava estava passando né? Essa mulher se arrastava no chão, ela sofreu de hemorragias, há, acho que há sete anos, né? e ela toca no manto, ou nas vestes de Jesus, e Jesus sente um poder sair dele. E aí ele é, enuncia aquelas famosíssimas palavras: Quem me tocou? Senti que poder saiu de mim. E aí ele se vira e vê a mulher, e aí diz a mulher: né? é, A tua fé te salvou, né? vai em paz, você está curada eu imagino que, aqui eu estou né, deixando claro que uma especulação precisaria ser confirmada, porque eu estou fazendo meio de, de memória, né? mas eu imagino que é, isso aqui seja uma referência a esse episódio. O que, que você acha, Fábio? Eu concordo, eu só faço relação mesmo com esse episódio, eu não consigo identificar outro. Mas enquanto você estava comentando essa passagem da ressurreição de Lázaro, aí eu abri aqui a, a Bíblia de Jerusalém, justamente nesse capítulo 11, para entender um pouco mais esse contexto e até essa questão das lágrimas, do choro, que para mim, pelo menos, é bastante simbólico. E, e realmente me chama a atenção aqui, ó, lendo lá nos versículos 32 em diante. Chegando ao lugar onde Jesus estava, Maria, aí não disse é Maria de Betânia, não disse é Maria de Magdala, Maria Madalena. Vendo, prostrou-se aos seus pés e lhe disse. Senhor, se estivesses aqui, meu irmão não teria morrido. Quando Jesus a viu chorar, e também os judeus que a acompanhavam, comoveu-se inteiramente e ficou conturbado. E perguntou: onde o colocastes? Que eu acho interessante, é que você parou mais ou menos aí, e nessa incerteza, se chorou ou não chorou. Vamos ver adiante. E perguntou: onde o colocastes? Responderam-lhe. Senhor, vem e vê. Jesus chorou. Jesus chorou. Aí o narrador diz. Diziam Bom, então. Rapidinho, como diz racionais. Né? Jesus chorou. <laughs> Diziam então os judeus: vede como ele o amava. Alguns deles disseram: esse que abriu os olhos do cego não poderia ter feito com que ele não morresse? Comoveu-se de novo Jesus e dirigiu-se ao sepulcro. Era uma gruta com uma pedra sobreposta. Disse Jesus: Retirai a pedra. Marta, irmã do morto, disse-lhe: Senhor, já cheira mal, é o quarto dia. Disse-lhe Jesus: Não te disse que se creres verás a glória de Deus? Retiraram então a pedra. Jesus ergueu os olhos para o alto e disse: Pai, dou-te graças porque me ouviste. Eu sabia que sempre me ouves, mas digo isso por causa da multidão que me rodeia. Para que creiam que me enviaste. E aí prossegue a, a narrativa, mas é realmente um, um, um episódio em que Jesus se comove bastante. Ou pelo é, menos na palavra do, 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 do narrador, há muito esse realce sobre essa comoção dele ao ver aquela situação familiar acontecendo. E essa esperança latente ali, né? tanto em Marta quanto em Maria, de que o irmão, por intermédio de Jesus. Pudesse voltar à vida. E aí que eu, que eu fico cruzando esses nomes, né, que aparecem logo aqui no item 1 da Legenda Aura, nesse capítulo 90, né, porque para mim essa narrativa nunca foi muito clara sobre assim, quem é irmão de quem, quais são as relações familiares de Maria Madalena, e, e bate né, exatamente com o que consta aqui da narrativa, inclusive sobre essa localidade, quando fala. É, eu não li aqui em João, capítulo 11, mas fala também dessa localidade, Betânia, e Magdala é situada em Betânia, né? um castelo de Magdala situado em Betânia, como nos diz aqui Varase. Então, cruzando esses nomes e cruzando essas informações, parece que há uma coerência, há uma coerência em considerar essas passagens que nós lemos aqui é, sem tanta clareza de que é ou não é Maria Madalena poderia ser interpretada dessa forma. Agora quanto a essa mulher hemorrágica, aí eu já não saberia dizer. Uhum. Essa semana eu também tá, eu comecei a fazer a leitura de um, um outro texto escrito por um sujeito chamado não sei se é Michael Harg, acho que é Michael Harg, não me lembro recordo bem sobre Maria Madalena. Me pareceu um texto mais assim de é, menos acadêmico, mais de, de divulgação, né? Até em alguns momentos eu achei até um pouco assim, desconfiei um pouco da, da, da qualidade da coisa. Mas há uma coisa lá que eu li que eu achei interessante, valeria a pena se aprofundar, fazer uma pesquisa para firmar melhor né, o que ele diz. Mas ele ele levanta lá justamente ele levanta, digamos assim questionamentos em relação a essa, a, a, a essa cidade de Magdala e de Magdala sem Betânia, inclusive, né? Ele, ele o que ele fala é que na verdade que houve uma grande confusão por conta desse nome, que havia uma cidade que tinha, digamos, uma, uma, um nome muito parecido e que aí ocorreu um erro de tradução, se eu não me engano já em Jerônimo, não me recordo bem, né? Um erro de tradução. E aquela cidade ali que que tinha um parecido com, com Madalena que aparece com Magdala, né, e que aparece no Novo Testamento, foi interpretado então durante séculos como sendo a Magdala, né, a, a cidade, mas que depois a confusão foi desfeita e perceberam que não é, né, e que Magdala seria, digamos assim, seria em outra direção, seria estaria até até, se não me engano, da outra da outra margem do Jordão, muito diferente do que seria a cidade citada no Novo Testamento. Né? Então há alguma, na verdade, alguma incerteza em relação a isso, sabe? É, então valeria a pena, assim, digamos, um, um aprofundar essa questão aí. Mas eu acho interessante o seguinte. De todo modo, eu acho que foi bom você fazer a leitura aí, né? Porque eu estava inseguro em relação às lágrimas de Jesus e de Maria. É, e eu acho interessante porque eu só me recordo agora há bem poucas passagens, eu acho, no texto bíblico em que o narrador penetra o interior, né, a psicologia da figura de Jesus e informa o afeto dele. É, ou seja, há poucos momentos na narrativa em que o, o narrador, ou, digamos, nos dá por, por algum tipo de expressão de Jesus, né, quando narra a expressão, ou mesmo tendo acesso direto à psicologia de Jesus, nos informa que ele, digamos, né, se comoveu, que ele teve alguma reação mais emotiva, digamos assim. Claro, há. A, a... Deixa eu deixar mais claro. Né? Algum, em alguns momentos ele fala, por exemplo, que ele teve raiva, né? que ele teve, por exemplo, naquele episódio na, no templo, em né? que ele. O gesto dele, exatamente, o gesto de, de derrubar as mesas, é claro que o gesto já informa ali uma certa, um certo conteúdo afetivo. né? Mas nesses termos em que a narrativa está fazendo, né? de forma bastante assim, é, íntima, digamos assim, né? íntima em relação, narrador em relação à figura de Jesus. Né? Eu, eu só consigo me lembrar agora de dois, se eu não me engano, um foi com o João na o discípulo amado, né, na última ceia, e quando ele está no Getsemane, pouco antes de ser crucificado, né, esses são os episódios, então olha só que interessante, né, a Maria que aparece aí, digamos, participa de um dos poucos momentos na, da narrativa bíblica, em que a narrativa... Acessa a psicologia de Jesus né, e mostra um Jesus perturbado, um Jesus, essa palavra que a, a Bíblia usa aí, como é que é? Perturbado? Conturbado. Conturbado, né? Conturbado, né? É bem interessante. É, mas entrando nesse raciocínio seu, é uma leitura importante perceber também essas nuances assim, emotivas do Cristo e como o narrador acessa também essa, essa camada. E isso reforça até mesmo uma interpretação que nós poderíamos fazer aqui sobre esse grau de intimidade com essas senhoras tanto maria quanto marta uhum. porque ele operou outras outros milagres outras curas e essas curas é, apesar da importância de cada uma delas né, não, não trazem muitas vezes esse traço da emotividade sabe-se Sabe que o, o, o evangelho de João ele tem muito desse traço também um pouco mais poético afetivo né? parece que revelando mesmo uma, uma relação diferenciada que esse apóstolo teve com o Cristo então seria algo a se investigar também dentro desse texto de João comparativamente aos Evangelhos sinóticos né essas narrativas mais emotivas vamos dizer Sim. assim é, seria interessante né? fazer um levantamento de todos os fragmentos em que o narrador acessa os afetos de Jesus e nos informa do que, que ele é, sentiu. Uma leitura comparativa, de modo que a gente pudesse captar isso de, de episódios semelhantes, uhum. os mesmos episódios, vamos dizer assim, né? daquilo que é narrado nos quatro evangelhos. Seria bem interessante mesmo. E eu estava consultando aqui também uma passagem de Lucas que é sobre essa cura de uma hemorroíza. Emorroísa seria essa mulher, né, é, que sofre aí é, desse fluxo de sangue, né? E assim, é uma passagem, como você já bem relatou aí, muito conhecida. É, certa mulher, porém, que sofria de um fluxo de sangue fazia 12 anos e que ninguém pudera curar, aproximou-se por detrás e tocou a extremidade de sua veste. No mesmo instante, o fluxo de sangue parou. E Jesus perguntou: Quem me tocou? Como todos negassem, Pedro disse: Mestre, a multidão te comprime e te esmaga. Jesus insistiu: Alguém me tocou. Eu senti que uma força saía de mim. A mulher, vendo que não podia se ocultar, veio tremendo, caiu-lhe aos pés e declarou diante de todos: Por que razão o tocaram e como ficara instantaneamente curada? Ele disse: Minha filha. A fé te salvou, vai em paz. É, né? É uma passagem bonita, eu acho muito bonita, né? Porque, de fato, é interessante, né? O Suíte está sendo ali é, quase esmagado pela multidão, né? Um monte de gente o tocando, pressionando, e aí, de repente, ele percebe a singularidade de um toque. Né? Então, ele destaca: Não, alguém me tocou, porque eu e senti um poder toque, sair de mim. Assim, de tamanha, de extrema <laughs> sensibilidade, porque. Foi um toque na veste dele. Não foi exatamente no braço. Ninguém pegou pelo braço, pela perna, nada disso. Foi na veste. Então isso revela também, claro, né, um, uma força que tem também o narrador de, de construir essa figura e os poderes que ela tem de demonstrar por meio disso, né, um toque sutil que fosse ele era capaz de identificar quem o tocou. Sim. É, não. Belíssima essa passagem. É, bem, então vamos avançar aqui, né? Esse fragmento final eu queria destacar só então ali, é, aquela, o epíteto, digamos ali, que Varazzi dá à Maria Madalena, né? De apóstola dos apóstolos. E vamos lembrar que, como também a gente viu nas narrativas da ressurreição, isso é interessante porque, veja, apóstola dos apóstolos, a gente pode compreender esse epíteto, acho, sobre de duas formas. É, primeiro como ele fazendo uma espécie de distinção do, de gênero, né? A apóstola, mulher, dos apóstolos, homens. Então é apenas como se fosse uma espécie de, de... Tivesse apenas aqui distinguindo o fato de que ela seria uma figura feminina né, entre os apóstolos, que são né, homens. Mas há também uma outra, uma outra forma de... de, de de interpretar, que eu acho que inclusive muito endossada pela narrativa da ressurreição. Quer dizer, ela é a apóstola dos apóstolos porque foi ela quem primeiro comunicou a mensagem da ressurreição de Cristo. Lembremos que ela, é, em três, se não me engano, das narrativas, né, é, ela é enviada ou com as mulheres, ou Isoladamente, né, ou, ou sozinha, como aquela que deveria comunicar aos apóstolos que Cristo ressuscitou. E na narrativa de João, isso aparece de forma ainda muito mais marcante, porque ela somente encontra Jesus, Jesus se dirige especialmente a ela e manda que ela envie a mensagem aos apóstolos. Então, a apóstola dos apóstolos, porque, em certo sentido, ela é a primeira né, entre todos. É, eu também percebo nessa expressão essa, uma certa ambiguidade. Mas, realmente, a tendência, e eu acredito que até para Varaz, é essa identificação como ela sendo uma figura que lidera esse apostolado. A partir de um dado momento, é esse episódio da ressurreição. E, ao ler isso, eu fui pesquisar na Legenda Áurea, o capítulo da ressurreição. É o capítulo 52. E lá, o, o, o Varaz, ele vai listar, ele considera os cinco motivos para que Jesus tenha aparecido primeiramente a Maria Madalena. Aí ele escreve, o um amor incondicional, prova de que o Cristo morrera pelos pecadores, as cortesãs precedem os sábios no reino dos céus, Isso, disso eu não sabia, fiquei sabendo com o como a mulher anunciara a morte, deveria anunciar a vida, e para que onde abundava a iniquidade abundasse também a graça. Querendo ou não, nessa lista de motivos, nós vemos também em que é dessa transformação de Maria Madalena né? não pesa tanto somente aquela interpretação pelo pelo negativo não pesa só pelo negativo, mas sim pelo amor incondicional, né? por essa capacidade dela também de se transformar. Não somente anunciar a morte, mas anunciar a vida, porque a ressurreição do Cristo demonstra que a vida, ela realmente não cessa ali onde se imagina, não é como um é né? que essa vida continua de alguma maneira. E essa última também, né? a iniquidade. A é. iniquidade e isso parece trazer um pouco dessa desse caráter dissoluto dessa figura que muitas vezes é colocado né de maneira ríspida, assim, por exemplo lá no episódio com Judas né <laughs> seja é, e aí essa conversão de que também né essa figura ela detém isso dentro dela esse poder né da graça e eu vejo Alex é, nessa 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 narrativa e na construção como o Varaz faz, tanto nesse capítulo que eu acabei de destacar que é a ressurreição do Cristo, que é o capítulo 52, quanto aqui nesse capítulo 90 da Maria Madalena, essa relação dos dominicanos com essa figura. Então eu até fiz essa anotação, né, que ela representa essa figura de devoção da ordem dominicana. E portanto, Varaz trabalha essa geografia de maneira especial, pelo seu apostolado, aí apóstolo dos apóstolos e pelo seu papel de anunciar a ressurreição do Cristo, é assim a padroeira dos dominicanos. Então eu penso que nós não podemos dissociar dessa leitura esse fator que pesa muito, pesa bastante, para que Varaze faça é, todas essas considerações acerca de Maria Madalena, amarrando as pontas, né, não deixando nenhuma sobra ali para essa figura realmente passe né, para o público de uma maneira muito límpida, muito cristalina, muito clara, do que realmente ela simboliza, do que, que ela significa e do valor que o Cristo atribuiu a ela. É, eu acho, acho que uma, uma comparação que valeria fazer aqui seria com a Maria, Mãe de Jesus, né? é, porque assim, Maria, Mãe de Jesus, seria aquela figura de santidade que nasceu santa e foi sempre santa. A, a geografia de Maria ela, ela claramente é, é uma apresenta uma figura muito especial uma figura que na verdade já havia sido escolhida que teve o seu nascimento anunciado que experimentou uma espécie de noviciado no templo de Jerusalém que era servida pelos anjos é, e que também é, tem o, o seu, a sua concepção anunciada é preservada da dor e também da, é preservada da dor do parto e além disso também preserva-se a sua virgindade no parto. Então veja que é como se a trajetória de Maria fosse sempre uma trajetória marcada pela por uma, por uma proteção que assegurasse a sua pureza perene, permanente. Né? Maria Madalena é interessante e nesse aspecto eu acho até uma figura, sob certo aspecto até mais atraente, porque não? Ela é a figura que, assim, que experimentou os dois lados, né? Ela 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 emerge da lama do pecado humano né, e progride para um estágio muito superior. Então, há esse elemento na trajetória de Maria Madalena, que é a conversão. Né, e a conversão implica, então, que você, você vive duas vidas. Uma vida antes da conversão e uma, e uma vida depois da conversão. Tanto é que acho que uma boa palavra que o movimento pentecostal deu para. A conversão foi o renascimento, né, renascer em Cristo, né, o segundo nascimento, né, que é muito é, interessante a, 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 a expressão, porque ela dá mesmo, acho que uma boa imagem do que é simbolicamente a conversão, né, quer dizer, ou mais do que, talvez simbolicamente, na verdade, do que pretende ser concretamente, e não simbolicamente, né, é, a conversão. É como se é o renascimento para uma nova vida. E Maria Madalena é uma figura em que isso ocorre de forma muito radical. Então eu acho muito, muito de fato interessante assim, a figura de Maria Madalena mesmo. Bem, vamos avançar aqui. A gente vai ler então agora um segundo fragmento que conta a história de Maria Madalena, depois que ela, após a dispersão dos apóstolos, né, ela sai da Palestina e se dirige, a, acaba, né, se dirige, acho que de forma não muito proposital, mas acaba topando lá em Marsella, Marsella, se eu não me engano, né? É, então, a gente vai ler aqui, o que que acontece, é, o é, que, que acontece ali na região ali da atual França, né, por ali, o que que acontece é, com Maria Madalena lá. Aí aqui é um, é um fragmento um pouco mais longo, acho melhor a gente fazer, assim, a leitura do fragmento, e depois fazer comentário, porque senão a gente vai estendendo demais, né, os... Aí eu, a gente vai dividir a leitura aqui. Você começa fazendo a leitura, daqui a pouco eu assumo aí. Né? Você bebeu uma água aí, beleza? Vamos lá. Depois disso, o governador da província e sua esposa foram até o templo e molaram os ídolos para terem filhos. Madalena pregou-lhes a palavra de Cristo e dissuadiu-os do sacrifício. Decorridos alguns dias, Madalena apareceu em visão à mencionada mulher, dizendo... Como vocês, possuindo tantas riquezas, permitem que os santos de Deus morram de fome e de frio? E acrescentou ameaçadoramente: se você não persuadir seu marido a pôr fim às privações dos santos, incorrerão na ira do Deus Todo-Poderoso. A mulher teve medo de contar a visão a seu marido. E na noite seguinte, Madalena apareceu dizendo as mesmas coisas. Mas a mulher. Nada falou ao marido. Pela terceira vez, no silêncio de altas horas da noite, ela apareceu, desta vez a ambos, e tremendo de indignação e com um rosto tão ruborizado que parecia que toda a casa estava ardendo, disse: Como pode dormir, tirano nascido na terra de Satanás, com a víbora desta esposa que não quis comunicar-lhe minha palavra? Como? Inimigo da cruz de Cristo, pode estar saciado, o ventre cheio de todo tipo de alimento, enquanto permite que os santos pereçam de fome e de sede? Como pode permanecer em seu palácio vestido com roupas de seda, enquanto vê que eles estão desolados e sem abrigo? Isso não ficará assim. Você não escapará impune por ter se afastado daqueles aos quais podia fazer tanto bem. Dizendo isso, desapareceu. Vendo que seu esposo despertava, suspirando e tremendo pela mesma razão que ela, a mulher disse: Meu senhor, você viu enquanto dormia o mesmo que eu vi? Vi, e não consigo deixar de estar admirado e apavorada. O que devemos fazer? A mulher: É melhor obedecer para não incorrermos na ira do Deus que anuncia. Assim, Deram-lhes hospitalidade e tudo quanto necessitavam. Eu assumo daqui, Rafael. Amor. Alguns dias depois, Maria Madalena estava pregando quando o governador perguntou: Você pode provar a fé que prega? E ela: Certamente, pois é confirmada pelos milagres cotidianos e pela pregação de meu mestre Pedro em Roma. O governador e sua esposa disseram. Acreditaremos se o Deus que você prega nos der um filho. Madalena respondeu que logo chegaria, que ele logo chegaria. Então a Beata Maria passou com insistência a pedir ao Senhor que se dignasse a conceder-lhes um filho. O Senhor ouviu estas preces, e a mulher engravidou. Depois disso, o marido quis encontrar Pedro e comprovar se o que Madalena pregava sobre Cristo era verdade. Para só depois aceitá-lo, sua esposa disse: Não vai partir sem mim, não é, Senhor. Não vai partir sem mim, não é, Senhor? Quando você for, irei. Quando voltar, voltarei. Se ficar, ficarei. O marido: Não pode ser, senhora. Você está grávida e, o mar e no mar existem infinitos perigos. Fique em casa, descanse e cuide de nossos bens. A mulher insistiu, e sem negar sua natureza feminina, cobriu os pés de seu marido com lágrimas até conseguir o que queria. precisa fazer né, só um comentário breve aqui, né? Do cobrir os pés de seu marido com lágrimas, né? Não deixa de ser uma, também uma referência cruzada à história é um de Madalena. Né? paralelismo, uma coincidência, Exatamente. nada por acaso. Exatamente. Hum. Qualquer semelhança com outra história que vocês já ouviram aqui, não é mera coincidência. Maria fez sobre os ombros deles o sinal da cruz para que o antigo inimigo não impedisse a viagem. O navio foi copiosamente carregado de todas as coisas necessárias. O resto foi confiado a Maria Madalena e iniciaram a viagem. Haviam navegado apenas um dia e uma noite quando o mar começou a se levantar e o vento a soprar todos, principalmente a mulher grávida, foram tomados de angústia, sentindo-se débeis diante das violências, da violência das vagas e do forte balanço do barco. De repente, a mulher começou a sentir as dores do parto, e entre as contrações do ventre e a angústia causada pelo tempo, expirou ao parir seu filho. O recém-nascido agitava-se procurando o consolo do seio materno e dava vagidos queixosos. O dor! Seria preferível que o recém-nascido, tornado matricida, morresse, pois ali não havia alimento que se pudesse dar para mantê-lo vivo. Que podia fazer o peregrino, vendo morta a esposa e o filho gritar, ávido pela mama de sua mãe? Ele lamentava-se, dizendo: Ai de mim, miserável! O que fazer? Desejei ter este filho e com a mãe perdi o filho. Os tripulantes exclamavam. Joguemos o corpo ao mar, antes que pereçamos de vez. Enquanto estiver conosco, a agitação do mar não passará. Pegaram o corpo para lançá-lo ao mar, mas o peregrino gritou: Parem, parem, se não quiserem poupar nem a mim nem a mãe. Pelo menos, parem por este pequeno miserávelzinho que chora. Esperem um pouco, não a joguem ainda. E se a minha mulher estiver apenas desmaiada por causa das fortes dores e ainda puder respirar? Não muito longe viram algo que parecia uma colina. O governador achou melhor levar o corpo da mãe e a criança para lá do que os deixar ser devorados pelas feras marinhas. Com rogos e dádivas, convenceu os tripulantes a se aproximarem, mas devido à dureza da terra, não puderam abrir uma cova. Na parte mais escondida da colina, o governador estendeu seu manto sobre o corpo e colocou o menino junto dele. Com lágrimas nos olhos, disse: Ó oh, Maria Madalena, foi minha perdição você ter se aproximado de Marselha. Por que ouvi seu infeliz conselho para esta viagem? Por que pedi que minha mulher engravidasse e por causa disso morresse? Ela engravidou e morreu, parindo. O concebido nasceu para morrer, pois não há quem o alimente. Eis o que obtive com suas preces. Confiei a você todas as minhas coisas e me encomendei ao seu Deus. Se você é poderosa, não se esqueça da alma desta mãe, e que, com sua oração, o recém-nascido receba misericórdia e não morra. Então o governador envolveu com o um manto o corpo da mulher e do filho e reembarcou. O governador foi procurar Pedro, mas este é que foi ao encontro dele quando viu em seu ombro o sinal da cruz e quis saber quem era e de onde vinha. Ele contou tudo e Pedro disse: A paz esteja com você. Fez bem em vir, deu crédito a um bom conselho. Não tema, porque sua mulher descansa e com ela o menino. Deus é poderoso e pode conceder dons, tirar a dádiva e restituir o que tirou e transformar a tristeza em alegria. A seguir, Pedro acompanhou até Jerusalém, conduziu por todos os lugares nos quais Cristo havia pregado e feito milagres, nos quais padecera e de onde subir aos céus. Dois anos mais tarde, ele disse a Pedro que já havia sido cuidadosamente instruído na fé e mandou vir um navio a fim de retornar à pátria. O Senhor dispôs as coisas de maneira que durante a viagem Passassem perto da colina na qual haviam sido deixados o corpo da esposa e seu filho. Com insistentes pedidos e muitos presentes, ele conseguiu que o navio se aproximasse dali. Graças a Maria Madalena, o menino mantivera-se incólume e estava na praia brincando com pedrinhas, como costumam fazer as crianças. Ao vê-lo, o governador saltou do barco admirado. O pequeno, que nunca o tinha visto, assustou-se e voltou correndo para se aconchegar no seio de sua mãe e esconder-se sob o manto. O peregrino aproximou-se e viu o belíssimo menino sugando a mama da mãe. Tomou-o nos braços e disse: "Ó oh, bem-aventurada Maria Madalena, como seria feliz se minha esposa ressuscitasse e pudesse regressar comigo à nossa terra natal". Sei, sem qualquer dúvida, que você me deu este menino e que por dois anos o sustentou neste rochedo. Peraí. Sei, sem qualquer dúvida, que você me deu este menino e que por dois anos o sustentou neste rochedo. Pode com suas preces restituir a saúde de outrora à sua mãe. Mal acabou de falar, a mulher respirou e, como se despertasse do sono, disse: "Você é plena de méritos, bem-aventurada Maria Madalena." Pois na distribuição de meu prematuro e difícil parto, foi parteira. Depois se colocou na condição de escrava e atendeu a todas as minhas necessidades. Ouvindo isso, admirado, disse o peregrino: Minha querida esposa, você está viva? Ela respondeu: Estou viva e acabo de regressar de uma peregrinação, a mesma que você fez. Assim como o bem-aventurado Pedro conduziu por todos os lugares em que Cristo padeceu, morreu e foi sepultado. O mesmo fez a beata Maria Madalena comigo. Estivemos junto com você e conserva na memória tudo o que vi nessa viagem. E começou a falar detalhadamente, sem esquecer nada sobre todos os locais em que Cristo havia padecido e realizado milagres. Você quer abrir aí a sessão de comentários, professor Abel deste episódio? Primeiro eu vou recorrer Professor Alex, a passagem que a gente não leu, mas para situar novamente, que foi após 14 anos, é, a partir da paixão e ascensão do Cristo, né, que houve essa dispersão e que é, no navio foi colocado não só Maria Madalena, né, mas teve um outro beato chamado Maximiliano, Se, seu irmão Lázaro, olha isso que eu acho interessante também, né, os famílios, sua irmã Marta. Martila, criada de Marta, que também foi mencionada no texto, que demonstram, de alguma maneira, para a gente também, que todos eles, de alguma maneira, estavam no círculo é, que envolvia o Cristo, eram seguidores do Cristo também. E aí foram colocados, né, expulsos né, da, da Judéia, com esse propósito de que o navio naufragasse. Então, já um, um fato miraculoso acontece, chegarem a essa cidade portuária que é Marselha na França e aí essa história né assim a princípio eu até aqui nas minhas anotações eu coloquei assim seria um exemplo ou deveríamos considerá-lo como parte da biografia de Maria Madalena mesmo que seja uma biografia apócrifa e também um questionamento eu não sei de onde o Varaz retirou essa, toda essa história cumprida, ela é bem longa, ela é bem longa, mas que já traça aí um aspecto interessante é, desse poder miraculoso de Maria Madalena e também do papel que ela representa, como nós dissemos anteriormente, aos dominicanos, porque ela está fazendo pregações lá em Marcelo ela aparece em visão aquele casal, mas depois ela está, né? fazendo as pregações e que ela é então indagada, né, pelo governador, né. Você pode provar a fé que prega e a maneira dela provar essa fé é justamente operando o que para ele seria um, um grande milagre que eles pudessem ter um filho, né, e gerar esse sentimento nele de que concretizado esse primeiro pedido ele deveria Peregrinar pela Terra Santa, para conhecer o local né, em que o Cristo realizou também todos os seus milagres, e conhecer todo aquele contexto dessa nova fé que ele passou a abraçar. E aí é interessante também que há uma indecisão sobre a ida ou não da mulher, mas que já demonstra para a gente também um aspecto importante, né, nesse período da Idade média que é a peregrinação. Ele vai em busca de algo, né, de uma relíquia, né, de uma terra santa e tudo mais, mas ele vai fazer uma peregrinação. Então, ele se transforma nesse peregrino. E, de certa forma, essas figuras, né, que se destacaram como os discípulos, apóstolos do Cristo, eles são exemplares, né, essa peregrinação. Então, são pregadores que estão aí pelo mundo. E eu vejo nesse governador um pouco disso, né? essa figura que vai sendo moldada ao longo da narrativa. É... Eu não sei, Alex, se está eu... acontecendo alguma interferência aqui no. Na minha atividade cerebral, mas em relação às tragédias gregas e aos mitos gregos, essa coisa de ficar numa ilha né, rochosa e ficar lá por anos sendo cuidado, por, sei lá, sabe-se lá por quem, no caso aqui por Maria Madalena, né? Né, e esse menino sobreviver e depois essa mulher também ser ressuscitada, e a gente falando tanto de, de ressurreição, né, acaba que a própria Maria Madalena também. Né, diante daquele fato comovedor, seu irmão Lázaro, ela também realiza algo da mesma magnitude. Do então é essa essa narrativa aqui é de tirar o fôlego. E, e nesse tópico aí da da ressurreição, acho interessante uma coisa, um paralelo que a gente pode fazer, né? Porque na narrativa do, do Novo Testamento, quando Jesus pede para tirar a pedra Marta faz um comentário, olha, já faz muitos dias que ele morreu, já deve estar né, fedendo. E Jesus diz não, tire a pedra e aí ressuscita o sujeito, né? É, e aqui, note, Maria Madalena vai muito além, né? Porque são dois anos, dois anos depois que a mulher morre, ela ressuscita. Então pelo ela menos... dobrou a aposta. Exatamente. Né? <laughs> então pelo menos nesse quesito aí, ela superou Jesus. Ela <laughs> entendeu? Ela foi mais longe. Falou, né? É, mas eu queria também observar outras coisas aí além das que você observou é, primeiro esse tema do casal que não pode ter filhos e que é abençoado por Deus né é claro que como a gente vê né esses temas essas narrativas eu acho que você fez essa observação em que eu também não é a primeira não é a primeira vez que eu lendo uma hagiografia eu também percebo que há certos fragmentos da geografia que já parecem ser eles mesmos, como que é um exemplo embutido na narrativa da a geografia. É, eles, digamos assim, eles conservam é, muito da característica do, do Ectus exempla. Por exemplo, nesse caso aqui, né, os protagonistas não são propriamente Maria Madalena, não é, desculpa, os protagoni o protagonista, no caso, os protagonistas é, não são o santo, né? são figuras que são, na verdade, beneficiários de uma relação que ele, de devoção que eles firmam com o santo. O que eu acho que. E também há o elemento maravilhoso, né? o elemento do milagre. Né? O que eu acho que distingue aqui, que faz com que Varazzi não coloque isso lá na, na sessão, digamos, mais especificamente dedicada a, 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 aos exemplos a minha a minha, né, a minha a minha impressão é que é o seguinte é porque Madalena aqui ainda está viva e nos exempla geralmente o episódio ele se passa depois da morte do santo né? como eu já até comentei aqui né eu acho muito interessante que as narrativas, essas narrativas apareçam no final da geografia, porque elas não deixam de ser de alguma forma uma espécie de extensão da biografia do santo é como se ele tivesse assim, o Arase fazer essa narração da biografia enquanto ele estava vivo aqui e continua. Só que veja, ele morre, mas a sua morte, justamente porque ele é um santo, não interrompe a sua intervenção e a sua ação no mundo. Ele continua agindo, e intervindo no mundo. Então, digamos, assim, ele tem uma extensão. A sua geografia, a sua biografia, digamos assim, vai para além do fim da sua vida eu acho que o que faz Varazzi localizar isso aqui como uma parte mais constitutiva daquilo que a gente poderia, entre aspas, né, chamar a biografia da Santa, é porque ela ainda está viva. Né? Mas, tirando isso, eu acho que, de fato, há todas as características da do exemplo. Também exceto também o fato de que é uma narrativa mais longa, né? e que os exemplos tendem a ser narrativas mais curtas. O que você é, acha? Não, é. É curioso o início, né? Que se trata de uma visão. Primeiro o casal tem uma visão. É o que está muito nessas historietas dos exemplos. Uhum. Tem uma visão do santo e aí, mas logo em seguida ela aparece pregando, ou seja, a continuidade da biografia dela, de uma biografia que não se conhece, que não se tem notícia, né? E você comentando agora eu ainda fui fortalecendo aqui um outro argumento. Que é dessa questão assim de como ele detalha essa narrativa, por que que ele detalha tanto essa narrativa, justamente para dar esse combustível biográfico, não é, dessa figura e deixá-la ainda mais viva, talvez na nossa na nossa cabeça, nos nossos ouvidos, né, nos nossos olhos, porque são muitos detalhes, é como se você não pudesse contestar esse realismo. Olha veja, eu estou te contando tudo o que de fato aconteceu. Exato. Mas, mas, por outro lado, também, é, a gente não sabe nem o nome dele nem o nome dela. Eles são referidos, ele é como governador, né? ela como sua esposa, e é interessante porque, é, isso também é legal, né? o termo que ele usa para se referir a ele, enquanto as coisas estão se desenrolando, e Marcelo é governador. No momento que ele sai, ele vira o peregrino. Né? O peregrino, o peregrino, o peregrino. Então é bem interessante como que a referência vai também indicando a própria mudança do personagem. É, houve a conversão. A conversão, né, de governador para peregrino, de um sujeito que de alguma forma é chefe, tem um poder, né, até um sujeito que, é, inclusive, é, tem uma atitude bastante devota e, em certo sentido, subserviente em relação a Maria Madalena em relação ao próprio ao próprio Pedro, né? Muito interessante isso também, né? Como é que a narrativa é, deixa claro essa esse, esse renascimento, né? Ou essa conversão? Né? É, é. E esse tempo, né? Esse tempo que ele fica, né? ele precisa ficar um tempo, há dois anos se passar. É. Né? Então parece que ele precisa estar ali é, imerso naquela realidade para que essa transformação, para que essa conversão se opere completamente. É, e ele e se eu... transformar no peregrino sim e tem uma coisa também interessante que eu acho assim a narrativa diz que é, é, primeiro a, a conversão dele tem certas etapas né Então no primeiro na primeira etapa ele recebe uma mensagem em sonho de Maria Madalena. Né? Mas isso digamos, ainda não é suficiente para ele, é, então ele vai a ela e diz: olha só, a esposa a... fala assim: Você viu o que eu vi? Você... Exatamente, né? Então veja, eles têm uma. viu o que eu vi? Não, e veja que não é qualquer visão, né? É qualquer mensagem, porque ele compartilha com a esposa. Né? Então eles têm essa, essa visão. É... Aí, depois disso, ele se dirige a Madalena e fala: Olha, se o seu Deus nos der um filho, a gente acredita. Ela roga, eles recebem a, a graça, mas eles ainda, digamos, insistem ainda mais, né? quer dizer, não cedem tão facilmente. Não, eu, nós vamos então lá conhecer Pedro e nos informar melhor disso. E aí ele vai, passa por, por né, pelo que passou, faz a peregrinação, retorna. Né? Então, veja que tem um, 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 uh, essas etapas e o conjunto de conjunto a narrativa ela dá assim uma forte uma forte digamos assim é, um forte testemunho de que olha era como se tivesse assim olha o sujeito cético o sujeito que não acreditava ele pensou passar por várias etapas mas ao fim ele se convenceu Então não deixa de ser uma mensagem para quem está lendo olha você tá vendo um sujeito que é muito mais é, é digamos assim cético né muito mais tinha muito mais, guardava muito mais é, dúvidas se convenceu ao, ao final. Então a narrativa é uma espécie de testemunho, né? Ela serve como uma espécie de testemunho é, da conversão daqueles que duvidam, né? Em vários outros pontos eu tenho notado que a narrativa faz isso: assim, ela, ela coloca certas figuras como se fosse assim, para você criar uma espécie de identificação, compreende? Com aquele personagem. Né? E aí é. refletir, nossa, mas se o sujeito, porque veja, que, né, supondo que você leu isso daí e você acredita que essa narrativa é uma narrativa de fato histórica, etc. Então você pensa, pô, o cara, é, o cara primeiro viu ele em sonho, depois ele recebeu um milagre, depois ele foi para, para a região de Jesus nasceu, ele fez uma peregrinação, assim, ou seja, não há é, se ele passou por tudo isso e acredita, então, digamos, é confiável acreditar. Seria mais ou menos assim, né? Acho que é isso que a narrativa procura fazer. Agora, um outro elemento que eu acho muito interessante também, que aparece aí, e que também aparece em vários outros exemplos, é, é que nessas narrativas, é como se o santo, também os homens, mas mais por como uma espécie de intervenção dos santos, eles vivessem em duas dimensões como se eles pudessem acessar, assim, a vida é, em uma outra dimensão, que uma das portas dessa dimensão é o sonho. É o sonho, né? Ou seja, é uma espécie de dimensão que se dá não na vigília, não quando você está acordado, consciente, mas é uma dimensão em que a vida continua existindo, né? Fora desse plano da consciência. Então, veja que coisa interessante eles recebem a primeira mensagem, eles recebem a mensagem quando eles estão sonhando, dormindo. E ela faz a peregrinação enquanto dorme, entre aspas, enquanto ela está morta. Então, veja que é como se a, a vida humana ganhasse aí né, uma dimensão extra. Você tem a dimensão aqui, a experiência concreta, vivida, né? mas, por outro lado, você tem uma outra dimensão a qual você acessa algumas vezes com a ajuda de um santo, só que essa dimensão não é ela tem um poder efetivo de transformar a sua vida nessa dimensão que concreta o domínio digamos assim na ordem concreta na ordem da vida concreta, né? Veja, né? Então quando a, a pessoa tem um sonho que ela está sendo julgada e depois ela acorda e se converte quando ela tem, tem é, sonhos que ela visitou, é, por exemplo, lembra aquele, aquele sonho daquela, daquela mulher que é devota de Maria, e que aí ela assiste uma missa, a missa dos Sírios, luta com o anjo para ficar com o Sírio, e aí ela quando ela acorda, ela tá com metade né, do Sírio na mão. Né? Então é como se existisse, assim né, na verdade, mais de uma dimensão, além dessa dimensão concreta que nós vivemos, a nossa experiência concreta, há uma outra dimensão. E nós temos acesso a essas dimensões como que é, quando um santo abre essa dimensão para a gente digamos assim, né? então o santo é também na verdade uma figura que, além de ele ser uma figura intermediária entre a divindade e o homem ele também dá acesso aos seres humanos a uma espécie de a uma espécie de espaço intermediário também, entre a nossa experiência aqui e uma outra que, digamos aí estaria né, perpassando toda a nossa a, a experiência concreta eu acho bem interessante isso Bem, avancemos então aqui agora para essa parte aqui. Eu não vou ler é, por quanto tempo, mas é muito interessante. É uma parte que relata uma experiência que Maria Madalena terá como uma espécie de monge do deserto, como uma espécie de né, padre do deserto. É, eu não vou ler agora, mas eu espero poder voltar nessa nesse fragmento quando a gente estiver fazendo a sequência de leituras dedicada ao é, aos padres do deserto, que é uma que eu tenho assim, tô muito ansioso para fazer porque é muito interessante. Aí a gente volta nessa, nessa, nesse fragmento, mas recomendo a leitura, né, porque Maria Madalena vira uma espécie de eremita nessa nesse fragmento aqui. Aí eu separei só um fragmentozinho, digamos, para final aqui que também é associado a esse tema. Aqui, ó. Existe uma história, segundo alguns, escrita por Egésipo, segundo outros, fazendo parte dos livros de Josefo, que coincide com a narrativa acima. Egésipo, ou Joséfo, diz que devido ao amor ardente que tinha por Cristo e devido ao desgosto que sentiu depois da ascensão do Senhor, Maria Madalena não quis ver mais ninguém. Daí, ter ido à região de Aaxe, eu não sei como é que pronuncia isso para falar a verdade, é, e se e se refugiado no deserto no qual permaneceu escondida por mais de 30 anos ao longo dos quais foi a cada dia nas sete horas canônicas elevada ao céu por um anjo acrescenta ainda essa história que certa vez um sacerdote aproximou-se de sua cela e a pedido dela deu-lhe roupa para que pudesse ir à igreja onde recebeu a comunhão, com as mãos elevadas em oração e junto ao altar repousou em paz. Essa narrativa é interessante, né? Porque além do fato de que ela vincula Maria, Maria Madalena, a figura do eremita, a figura, a figura desse, digamos, dessa santidade muito peculiar, né? da qual espero a gente espero poder falar no futuro. É, além disso, ainda Deixa aí, digamos, no final, uma espécie de justificativa ou uma espécie de gancho para a, a sua a relíquia do seu corpo, né? Porque ela disse que depois de 30 anos no deserto, então ela vai à igreja e lá recebe a comunhão, leva as mãos em oração e repousa. Né? Junto ao altar, repousa em paz. Né? Então é como se ela fosse ali, né, já na, naquele. Na sua missa mesmo de despedida. Você quer comentar alguma coisa a esse respeito, Rafael? Eu tô ansioso só para continuar lá no item 3, Alex. Uhum. Só o início mesmo, para continuar aparecendo essas localidades. Beleza. Então vamos fazer. Vamos começar agora aqui uhum. a, a leitura dos uh, exemplos, né? E aí, eu separei aqui alguns, Rafael, se você quiser ler. Eu separei aqui ó, o número 3, o número 4, o 6 e acho que o último, que é o 10. Mas se você quiser ler outro aqui, a gente também pode fazer a leitura. Vou começar, então. No tempo de Carlos Magno, no ano do senhor de 769, Geraldo, duque da Borgonha, que não podia ter filhos de sua esposa, Socorria com largueza aos pobres e construía muitas igrejas e mosteiros. Ao terminar a construção do mosteiro de Vézelé, Vézelé, não sei, o duque pediu ao abade que mandasse à cidade de Aux-en-Provence, oh, eu não sei, não sei a francês, tem que melhorar o meu francês, um monge com um secto adequado para trazer dali algumas relíquias da bem-aventurada Maria Madalena. Quando o monge chegou na mencionada cidade, encontrou-a completamente destruída pelos pagãos. Mas, por acaso, achou um sepulcro cujas esculturas de mármore demonstravam, sem a menor dúvida, que o corpo da bem-aventurada Maria Madalena estava depositado ali. Pois sua história estava narrada naquelas admiráveis esculturas. Uma noite, o monge arrombou a sepultura. Pegou as relíquias e levou-as para o local em que estava hospedado. Na mesma noite, a beata Maria Madalena apareceu ao monge, dizendo que terminasse sem medo a tarefa iniciada. Na volta, quando estavam a meia légua do mosteiro, não puderam de maneira alguma mover as relíquias antes que chegassem o abade e os demais monges para recebê-las em procissão honorífica. que me chama a atenção, Alex, nessas menções que são feitas a cidades, aí Exxon-Provence, é, é, é mesmo essa caminhada, né, dessa figura, como ela vai se vinculando a essas ah, localidades. E aí eu comecei também a, a, a pesquisar um pouco mais, assim, a respeito desse assunto. Aí eu fui colocando aqui algumas anotações, né, a presença da cidade francesa de Vezelay em dois exemplos, né, o 3 e o 7. O 7 também é curtinho. Em certa ocasião, um homem privado da Luz dos Olhos foi ao mosteiro de Vezelay visitar o corpo da bem-aventurada Maria Madalena, ou seja, o corpo dela já se encontrava lá. No caminho, um de seus guias comentou que já podia ver Vezelay. Então o homem exclamou com voz forte: Ó oh, Maria Madalena, quem dera eu merecesse algum dia ver sua igreja. Imediatamente. Seus olhos foram abertos. É só isso. O sete, né? Uhum. E aí, particularmente, né, em relação a esse mosteiro, né, dessa vila francesa de Vezelay, o George Duby, em Damas do Século XII, ele escreve sobre o culto à Maria Madalena. Ele tem um capítulo, um texto, um ensaio sobre Maria Madalena. Uhum. E ressalta como relíquias da santa começaram a ser colecionadas por monges. De vez, ela é. <laughs> Não se pode deixar de mencionar também a gruta de La Sainte-Bomme, em Provence, na França, ou seja, Aix-en-Provence, é Provence, a qual se transformou em local de peregrinação desde o século V, por haver supostamente abrigado Maria, Maria Madalena em seus últimos anos de vida. E se fala mesmo aqui no, numa gruta. É... Não sei se eu estou fazendo confusão, mas tem um trecho também que fala um pouco assim de uma gruta. Né? E aí eu fiquei também ligando muito a essa essa gruta, né, que passou a ser também aí objeto né? de adoração e de peregrinação. É assim que se pode pensar, eu escrevo, né? por exemplo, como Marcellia, Provence e Vezelé tornam a Madalena bastante presente na cultura francesa. Essa constatação permitiria um estudo à parte sobre a adoção dos santos como patronos de cidades, por exemplo. Nessa linha importa considerar que a Basílica de Maria Madalena em Veszély data do século XIII e é dirigida pela Ordem dos Dominicanos da qual participava Iaco de Varazzi. E aí um outro ponto assim que também me chama muito a atenção é sobre essa transição esse século esses séculos né XII e treze por exemplo o Jorge Dub ele nesse livro, Damas do Século XII. Mas por que ele escolhe o século XII? Aí você vai ler um pouco da, da, das obras de Jacques Legoff, ele é um estudioso justamente desse período. Por que que eles se interessam tanto por esse período? A gente pega a legenda aula é desse período. E parece que a gente anda nesse, no meio desse turbilhão entre o século XI ao XIII. E aí tem também assim uma ligação em parte, um grande cisma da igreja, né? do Ocidente, do Oriente, e as reformas que começaram a acontecer no seio da igreja. E eu até fiquei me questionando assim, se essas reformas, de alguma maneira, impactaram também essa visão que a gente tem sobre a mulher, a mulher, especialmente uma mulher com essas características de Maria Madalena, que tocam muito nesse aspecto da sexualidade, da volúpia. Aí eu comecei a ler hoje lá um pouco dessas reformas, né? Alguns são conhecidos como reformas gregorianas ou reforma papal, que inclui esses séculos do 11 ao, ao 13, né? Que tem inclusive aqueles famosos concílios de latrão. Aí eu comecei a pegar esses esses dados, né? Esses cânones que eles chamam de cada um desses concílios e refletem ali no, no direito canônico, é, um pouco dessa moralidade. Que está ali embutida, sabe? E aí, por exemplo, no primeiro desses concílios, nós encontramos lá a proibição ao casamento né? dos padres, dos clérigos, né? No segundo, as freiras foram proibidas de cantar no corpo dos monges. Né? Parece haver uma associação ali. No terceiro, reforçava-se a proibição do casamento, ou seja, parece que os padres insistiam em casar ainda. Da visita, né? de homens, de padres, a conventos, de freios, a não ser que tivesse um bom motivo, é um bom motivo ali para isso acontecesse, e da prática da sodomia, né, dessa relação aí é, entre os homens. Ainda em Latrão, é, no terceiro concílio, condenava-se a usura e reforçou o dever de os príncipes reprimirem as heresias. Então, eu comecei a ver, Alex... É, assim lançando um pouco de, de luz ou de sombra sobre essas leituras aqui de, de Varaz, como ele, de alguma maneira, ele está refletindo também um pouco desse aspecto político da igreja e dessas transformações que estão acontecendo. Eu não sei se eu vou assim forçar demais a leitura, por exemplo, ele fala desse governador, de Marcelo e tal, havia também ali na igreja um pouco dessa dissociação entre o Estado e a igreja. A igreja não queria mais isso. Né, que um rei pudesse dizer quem é seu papa, né, quem é seu abade, quem é seu é, o bispo, etc, etc. Não queria mais essa intervenção. Então, se essa dissociação também não aparece muitas vezes ali, na né, embutida nessa narrativa, BF. Aí eu fiquei pensando muito assim, né, pescando e tentando juntar essas pontas, essas leituras, se elas cabem ou não cabem aí também, sabe? Sim, um nosso caldeirão de coisas, né? É. Eu, foi mal, eu mandei um babê, aqui é porque meu cachorro. <laughs> ia latir. É... Não, bem, acho que todas as considerações aí muito interessantes, né? E enquanto eu li aqui, e depois, mais quando você estava comentando, eu me lembrei do, de um texto do Jacques Legoff, que eu li, acho que se não me engano, é naquele livro que ele. Eu não me lembro qual, qual dos dois, se é aquela entrevista que ele dá. O é no aquele livro que ele conta, né? A história da Idade Média, mas ele fala uma coisa muito interessante lá: que a, é, a Europa assim, você percebe, digamos, a, a, a mudança, digamos, a, a, a medida que a cristandade vai se consolidando, ela vai deixando um, um dos espaços onde, onde ela vai, digamos assim ela vai se cristianizando e é um espaço também que serve também como uma espécie de é um, é um mecanismo de aculturação digamos assim né você vai fagocitando outra cultura e vai meio que por certos procedimentos mudando a fé do público e tinha a ver com a geografia não a a geografia desculpa a geografia que era justamente o nome dos lugares. Ele fala, por exemplo, da importância dos, das relíquias, porque as relíquias elas, elas, elas como que destacavam um certo lugar, era um sinal, digamos, do, do divino naquele lugar específico. Né? Então ele fala desse papel da cristianização geográfica, digamos assim. É como que a cristianização do espaço vai participando do processo de fazer uma conversão mais generalizada da população. É, e aí lendo essa narrativa aqui, né, você você percebe, né, como que é importante o elemento geográfico ali, né, como ele fala, por exemplo. Por que dizer, <laughs> né, o nome do lugar? Exatamente. Sendo que muitas vezes ele omite. Não é preciso dizer. Ainda mais nos exempla. Exatamente. Lá que você pode ali adaptar e colocar qualquer lugar. Exato. Quer dizer, que a, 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 em vários exemplos, você tem uma personagem que não é singularizada, ela é um abade, é um clérigo, uma mulher, um homem, um, um guerreiro, etc. Né? É uma, uma, uma figura tipo, digamos assim, uma personagem tipo, né? E que a história se passa também. Você não tem elementos da geografia de onde ela se passa. Né? Ela pode se passar num convento, mas que convento? Ela se passa. Na... E em outras, não. E você percebe que nessas outras em que a coisa aparece uma mais detalhada, específica, eu sempre fico, assim, com essa, essa desconfiança que você falou aí, né? Assim, aqui tem algum elemento político que está aparecendo aqui. Né? De forma sutil, às vezes, né? Então, a relíquia que aparece naquele lugar. Então, note como é, a cidade que é citada aqui no final da geografia, né? reaparece aqui, ó, imediatamente já na outra. Na outra a geografia, com uma espécie de confirmação, ó, ela morreu ali. E aí, muito tempo depois, no tempo de Carlos Magno, né, quando aquela cidade está tinha sido, digamos, tomada, ele fala ele está destruída pelos, como é que ele diz, né, Completamente destruída pelos pagãos, né, Ele encontra lá um lugar ele tem certeza que ali foi onde estava enterrada Maria Madalena. Então é lá que você faz a conexão imediata, né? Lá onde ela morreu. Ela morreu, lá naquele lugar, naquele altar. Né? E ali virou uma espécie de, de é, capela né? dedicada a ela, ou igreja dedicada a ela. E depois o, o, o monge chega acidentalmente ali e recolhe as relíquias né? da, de Maria Madalena. Então, de fato, essa narrativa vai de alguma forma sacralizando certos espaços, né? vai sacralizando exemplo, a geografia. Se a gente lê aqui, ó, na sequência, tem o três que fala bem, né? Caracteriza bem essa geografia aí desse espaço que pertence a essa relíquia de Maria Madalena. Aí você vai para o quatro, ele fala assim: um soldado que todos os anos costumava visitar o corpo da beata Maria Madalena morreu em combate. Onde é que ele visitava esse corpo? Dentro desse contexto, você já sabe onde é que esse corpo está. Sim. Isso é inconteste. Uhum. Então, ninguém poderia levar essas relíquias para outro lugar. Existe uma vinculação muito forte entre o lugar e a relíquia e o santo. Uhum. Isso me fez lembrar até daquele primeiro encontro que nós tivemos, de maneira panorâmica. Falamos aqui sobre o Varaz e algumas das obras dele. Ele chegou a escrever também sobre né, processos que diziam respeito a relíquias né, de um santo se vinculava à cidade de Gênova, né? Santo Círio, se eu não me engano, Ciro, e ele escreveu sobre aquilo porque era importante mesmo você ter documentalmente comprovado ali num processo de que aquela relíquia pertencia aquele local. Né? Valorizava não somente o local, sim, né, mas cria mesmo essa vinculação entre o santo, né, e a, a geografia, por assim dizer. Exatamente. É, aí, veja, mais uma vez, aquele, é, o que eu citei aqui anteriormente, né? na mesma noite, a Beata Maria Madalena apareceu ao monge dizendo que terminasse sem medo a tarefa iniciada. Tudo bem, ele não fala que, fala na mesma noite, nós, eu acho que podemos inferir que ele estava dormindo, né? Não assim, sei como que, mais uma vez, né? Que ele, né, ele tem acesso né, a uma dimensão ali que não é a dimensão da experiência da vigília, né? Da experiência concreta que nós temos durante a vigília, né? Mas é durante o sono, né? Então, o sono se torna uma espécie de portal para uma outra dimensão da existência. Né? Oh, Alex? Ah, né? Eu estou perto já de sair, mas eu estou vendo aqui no número 5, um navio sobrecarregado de homens e mulheres naufragou. E vendo-se em perigo no mar, uma grávida clamou por Madalena, prometendo solenemente que se por intervenção dela escapasse do naufrágio e desse a luz ao seu filho, entregaria um mosteiro. Eu, eu paro aqui a leitura só para questionar, assim, será que essa figura... Essa santidade tem alguma ligação com, com a, as mulheres grávidas? Porque aquele outro caso lá também envolvia a gravidez, né, o nascimento do filho e tudo mais, a proteção que ela devia ali aquele recém-nascido. E aí, mais uma vez, parece que reforça um pouco essa, essa ideia. Aí, só para terminar de ler, imediatamente apareceu uma mulher com aspecto e vestes veneráveis que a pegou pelo queixo e a conduziu incólume até o litoral, enquanto as demais pessoas pereciam. Depois que pariu seu filho, ela cumpriu fielmente seu voto. Uhum. É, acho interessante essa passagem porque é, ele, ela, ele fala que é a mulher que clamou Maria Madalena, né? E imediatamente apareceu a mulher com aspectos e vestes veneráveis, né? Então ele não diz que era Maria Madalena, né? Claro, a gente consegue fazer as ligações inferir, mas é interessante a narrativa ser mais sinuosa aqui, né? Eu vou ler essas seis aqui, vocês sei se vai dar tempo de se comentar, mas essas seis também eu achei bem interessante. É um, é um tema é, digamos interessante também, né? Ah, não é essa aí que eu queria a sua confirmação. Vamos é. ver se você confirma para mim. Então, vamos lá. Alguns dizem que Maria Madalena foi noiva de João Evangelista e que estavam para se casar quando Cristo o chamou. Indignada contra Cristo ao saber que João renunciara ao casamento, ela partiu e entregou-se a todas as volúpias. Mas como não era conveniente que o chamamento de João motivasse a condenação de Madalena, na sua misericórdia o Senhor converteu-a e levou-a à penitência, arrancou-a do deleite carnal e cumulou-a do deleite espiritual que existe no amor a Deus. Dizem também que se Cristo distinguiu com doçura de sua amizade mais a João que aos outros, foi porque o retirou dos deleites conjugais. Estas considerações são tão frívolas quanto falsas. O frade Alberto, no Proêmio ao Evangelho de João, afirma que a noiva deste permaneceu virgem, foi companheira da bem-aventurada Virgem Maria, mãe de Cristo e teve uma boa morte. Esse final é, é eu não sei se você concordar, mas o final, ele falam fala desse Prado de Alberto, né, que afirma que a noiva, mas aí você fica assim, sim, mas a noiva que é Maria Madalena ou é uma outra mulher? Porque veja, né, é, se fosse Maria Madalena, então também ela permaneceu virgem é, e acompanhou Maria, é, a Virgem Maria. Mas né, a julgar, né, a considerando a narrativa que ele fez antes da vida de Maria Madalena, em outro ponto onde ele afirma que ela era pecadora e afirma também, é, digamos que ela tinha uma vida assim, digamos devassa, né? então a gente supõe que na verdade seria uma outra mulher que não Maria Madalena agora eu lendo o um material e eu cheguei um... é interessante é, é esse, essa relação de Maria Madalena suposta relação de Maria Madalena com João Evangelista né ela de fato teve ela fez também a sua tradição sabe ela tem ali uma um, um, algum desenvolvimento e aí a coisa chega ao ponto de algumas alguns comentaristas né Ou algumas pessoas afirmarem que o primeiro milagre de Jesus que foi feito em uma casamento, né? Teria sido justamente o casamento de João Evangelista e Maria Madalena. Então, Jesus teria transformado a água em vinho neste casamento. Até aqueles que vão mais longe e dizem que não era o casamento de Jesus com Maria Madalena. Poxa, era... foi longe demais. Eu não conhecia esse episódio das bodas em que Jesus transforma a água em vinho. E geralmente a gente não sabe mesmo quem são os noivos, né? Mas agora uhum. você deu os nomes. Sabemos Poss agora, né? Possibilidades aí. E, e uma coisa, Alex, assim, interessante também desse exemplo, que reforça um pouco aquilo que ele estava comentando, se é um exemplo, se é biográfico ou não é. Uhum. Você vê que lá no, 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 no item 2, nós já estávamos levantando essa questão. E nesse item 6, parece que continua. Tem um traço biográfico, uhum. a gente não, fica, não sabe muito bem onde é que fica aquela historieta que seria do milagre. Uhum. É, mas aqui ele, ele note que ele conclui, né? Após a narrativa ele diz: essas constelações são tão frívolas quanto falsas. Então é. ele faz a narrativa para combatê-la, né? E se é. ele faz a narrativa para combatê-la, é porque provavelmente né, ela estava suficientemente difundida à sua época para se tornar um incômodo. Né, ao mas, poder... ao, é, e ao mesmo tempo lá no final ele aproveita assim, afirma que a noiva deixa por mereceu. Virgem, foi companheira da bem-aventurada Virgem Maria, mas de Cristo teve uma boa morte. Então, até esse aspecto, assim, da, da virgindade, né, que me faz também, de novo, ir lá naqueles concílios de latrão e buscar elementos, né? Sim. Os que vão sendo embutidos aqui para reforçar, que, na verdade, uhum. há uma defesa em torno disso. É, eu acho que, porque ele diz o seguinte, né? Vamos entender aqui o texto, né? É. Ele, ele faz a narrativa aqui, né? E é interessante porque a narrativa, ela é justamente. Ele diz aqui, ó, né? Que ao saber que renunciaram ao casamento, ela partiu e entregou-se a todas as volúpias, né? Mas como não era conveniente que o chamamento de João motivasse a condenação de Maria Madalena, na sua misericórdia, o Senhor converteu-a e elevou-a à penitência. A esse fragmento aqui, ó, tem tudo a ver com o que você falou aí, né? Arrancou-a do deleite carnal e cumulou-a do deleite espiritual, que existe no amor a Deus, né? Que é. Basicamente, a mensagem que o Conselho de Latrão está passando para os, é, os clérigos: né? olha, abandonemos o deleite carnal né? e é, nos contentemos apenas com o deleite espiritual. Né? Então, é, a, a narrativa vai, digamos, caminha nesse sentido: né? de uma conversão também de Maria Madalena, né? do deleite carnal, para um deleite de natureza espiritual. É... Alex, agora eu preciso sair de fato. Mas eu não queria sair, antes de ler um trecho aqui do George Duby, ainda daquela, daquele livro, Os né? Damas do uhum. Século XII, para encerrar agora a minha participação e depois você faz as considerações finais. Ele nota como há um paradigma da mulher perfeita nesse período, que permeia essa cultura eclesiástica. Aí abre aspas agora para ele. A mulher perfeita, sob esse aspecto, a atitude de Madalena era exemplar, é de fato a que espera tudo de seu Senhor. Que o adora, mas que, sobretudo, tem e o serve. A mulher, enfim, que chora e que não fala, que obedece, prosternada diante de seu homem. Por conseguinte, desde a puberdade, a jovem deve tornar-se esposa. Esposa de um mestre que irá refreá-lo. Ou então, esposa de Cristo, encerrada num convento. E aí, mais um trecho à frente. Desde o final do século XII, mulheres, em, números cada vez, em número cada vez maior, escolhiam imitar os gestos de Madalena. Viviam afastadas do mundo, penitentes, chorando, fingindo alimentar-se unicamente elas também do pão dos anjos. Com isso, é, eu me despeço. Boa. Boa despedida. Eu vou fazer só a leitura, então, desse 10 aqui também vou, vou encerrar, mas só para concluir aqui, digamos, os exemplos. Um clérigo de Flandres, chamado Estevão, tinha cometido tantos e tão horríveis crimes, provocado tantos escândalos, que não apenas não fazia nada por sua salvação, como não queria que lhe falassem dela. No entanto, tinha grande devoção pela bem-aventurada Maria Madalena, celebrando sua festa e jejuando em sua vigília. Enquanto visitava o túmulo dela, caiu em estado de letargia nem de todo adormecido, nem de todo desperto. E vi uma formosa mulher, sustentada pelas mãos de dois anjos, e que lhe dizia com semblante triste: "Estevão, por que você procura retribuir meus méritos com indignidade? Por que as exortações de meus lábios não levam ao arrependimento? Desde que começou a ser meu devoto, peço sempre por você ao Senhor" Com força e insistência. Levante-se e faça a penitência. Eu não o abandonarei até que esteja reconciliado com Deus. Imediatamente, ele se sentiu tão invadido pela graça divina que, renunciando ao mundo, entrou para um mosteiro e passou a levar a vida retíssima. Quando, de sua morte, Maria Madalena foi vista junto ao leito mortuário, rodeada de anjos e, acompanha, e acompanhada de cânticos de louvor, levando ao céu sua alma sob a forma de pomba branca. Bem, aqui nesse nesse exemplo, né, primeiro mais uma vez esse elemento, né, o sujeito cai num estado meio catatônico, melhor dizendo, num estado entre a vigília e o sono, né, e aí mais uma vez ele tem acesso, como que é acesso a uma dimensão, né? que perpassa a nossa dimensão, mas que é invisível e inacessível a nós quando nós estamos em estado de vigília, né? quando nós estamos, digamos assim, alerta né? no uso pleno de nossa consciência. Né? Então é interessante, porque é como se o nosso acesso à divindade ele se desse de forma muito, de forma muito mais é, eficiente né, quando a gente como que suspende a consciência, né? o estado de vigília, e ou pelo menos quando esse estado é reduzido, se não integralmente suspenso. Né? É, outra coisa que é interessante aqui, né? Mais uma vez, essa, esse tema né, de um sujeito pecador que é de alguma forma passa por uma experiência e que se converte, aqui no caso, um clérigo. E é interessante notar que em muitas destas narrativas, o protagonista, que é um sujeito que tem uma, uma relação meio ambígua né, com. A, com a vida cristã, porque de um lado ele é devoto de algum santo e presta culto, digamos, e faz a sua devoção de uma forma muito honesta, como é o caso aqui do nosso clérigo. Mas por outro lado ele leva uma vida absoluta, uma vida muitas vezes marcada pela devassidão, seja lá o que for, né? é, Eu acho que eu acho que isso aqui deve ser, né? Retomando aqui o tema que o Rafael citou, né? eu acho que isso não deve ser gratuito. Né? Quer dizer, por que, que os clérigos aparecem tantas vezes como sujeitos pecadores? Acho que é porque, muito provavelmente, a igreja estava vendo alguma coisa na realidade. Né? Então, eu acho que esses exemplos são, de alguma forma, um testemunho de uma certa realidade. E é interessante notar também como a figura do monge, que aparece como que, muitas vezes, parece ser a expressão mais bem acabada Daquilo que, digamos assim, da santidade, ou pelo menos, de um, se não da santidade, mas de uma vida devotada, de uma vida verdadeiramente cristã. Porque, inúmeras vezes, as figuras que passam por esse tipo de experiência, uma experiência em que ela tem uma visão de uma santa, ela é alertada de alguma forma é, dos seus pecados e se converte, ela entra num convento e. Leva o restante da sua vida como um monge. Mesmo os clérigos, os clérigos seculares, né? o que acho que mostra um pouco, testemunha um pouco do que era ser um clérigo secular durante a Idade Média. Acho que é uma. É, me parece que seria. Uma, a imagem seria uma imagem bastante diferente do que é ser um clérigo hoje. Né? É, e aí, talvez isso tenha a ver justamente com essa reforma de latrão, é, da qual o Rafael fez menção aqui. Bem. Então, encerramos aqui hoje é, a, o exame, né, o estudo da a geografia de Maria Madalena. Nós vamos encerrar também hoje essa sequência de leituras dedicada à santidade feminina. Não que nós tenhamos realizado tudo o que nós queríamos, não que nós tenhamos explorado esse aspecto da obra de Varase, né, na profundidade desejada, mas é porque a gente precisa, digamos, encerrar esse ciclo para começar outro, a gente quer começar, a gente quer explorar a obra é, por, por meio desses, digamos assim, desses temas, né, então a gente vai passar a partir da próxima sexta-feira, a partir da nossa próxima reunião, né, na verdade, porque sexta-feira que vem eu acho que, se não me engano, é feriado, preciso feriado ou tem jogo do Brasil acho que tem jogo do Brasil uma coisa assim é, então a gente vai vai na, na nossa próxima reunião começar um outro uma outra sequência de leituras dedicada às, às geografias dos apóstolos né? aquelas figuras muito importantes do início do cristianismo vamos fazer um estudo então destas destas das geografias dessas figuras e encerramos aqui hoje, então, o ciclo de leituras dedicado à santidade feminina. Aqueles que assistiram essa gravação no YouTube, nossos agradecimentos. Se ainda não fizeram, inscrevam-se no canal, curtam o vídeo e compartilhem com os amigos. Participem também de nossos encontros, que ocorrem às sextas-feiras, a partir das 15h30. Vocês podem encontrar as informações para participação na descrição do vídeo. Obrigado e até o próximo encontro.